cooperativa mudou a nossa vida, né? Que isso daqui era um sonho, né? Um sonho não só para mim, né? Mas para todos os catadores da rede, né? Que o pessoal manda o material para cá, né? Para agregar valor, né? Quer dizer que melhorou não só para mim, mas para todos os catadores, né? Que estão na rede. A Rede Cata Paraná hoje é uma central, tá? É uma central de cooperativas e associações dentro de Curitiba, região metropolitana e litoral, tá? O que essa central faz? Ela coleta o material dessas associações para atender alguns requisitos. Um é a logística reversa, outro, valorização do material, dos resíduos sólidos dos catadores. Assim, dando uma vida mais digna para eles, tá? Melhorando a renda deles, melhora a renda da família, melhora a autoestima. Então, inclui ele na sociedade novamente, inclui o catador na sociedade. A Política Nacional dos Resíduos Sólidos diz que todos têm responsabilidade na cadeia do material reciclável. Desde os grandes geradores, o poder público, nós consumidores, o grande gerador tem que criar mecanismos que esse material pós-consumo volte como matéria-prima. As empresas têm hoje à disposição essa ferramenta, esse instrumento para fazer não só o cumprimento da lei de recolhimento, mas sim também a própria, o aspecto social, que seria a inclusão dos catadores dentro desse sistema. Hoje a cooperativa, a Rede Cata Paraná, ela tá girando em torno de 250 mil quilos mês. Isso em torno de papelão, por exemplo, são 100 toneladas, 100 mil quilos, que passa pela central. Consegue o volume necessário e é vendido diretamente para a indústria. Isso elimina o atravessador, elimina o cara que quer explorar o catador, entendeu? Essa primeira central reuniu várias empresas, né, e com o tempo foi crescendo tanto na parte de construção, na parte de equipamentos para beneficiar os materiais, Na questão de organizações e as entidades envolvidas, que catadores, né, o grupo de pessoas envolvidas também cresceu, o número de entidades cresceu, e isso fez com que a gente tivesse uma operação positiva. Hoje conseguimos fazer uma central que dá o encaminhamento correto ao material, ao resíduo, e trazendo renda a esse povo e o benefício ao meio ambiente e um facilitador para a empresa na questão de cumprimento da lei. Agora a gente está separando materiais que vai ter mais renda para a gente no final do ano, que são papéis, papelão, PP, PS, PAD, né, cristal. Mas a gente chega, a gente trabalha com a PET que está lá, a gente tem que separar a PET que dá para ir na máquina e a PET que não dá para ir na máquina. Daí a gente tem que fazer os fardos e levar ali na usina para poder triturar, para poder colocar nos bags aqueles lá que mandam para as indústrias, né, que vão refazê-los tudo de volta. Então, a gente faz de tudo um pouco, não é só o PET. Se precisar mexer na prensa, a gente mexe, se precisar mexer aqui na esteira, a gente mexe, na usina também, a limpeza do pátio, tudo a gente faz aqui, não é só uma coisa que a gente faz. Eu cheguei no Paruli, né, aos 15 anos. Daí eu comecei minha história com a reciclagem, né? Eu arrumei um carrinho e comecei a catar papel. Daí então, nunca mais parei, né? Hoje, tudo que eu consegui, minha casa, meus negócios, tudo que eu tenho foi através da reciclagem, né? Eu trabalhava com manicure, faz 32 anos que eu trabalho como manicure, né? E daí eu fiquei desempregada, trabalhava só em casa. E daí surge a oportunidade de trabalhar na AREP. Trabalhei um ano na AREP e agora vim para Cata Paraná. A gente dá desde o treinamento, né, na questão de coleta, separação, destinação e processamento, para que a renda venha ao grupo e não se tenha mais que entregar capital na unidade que já está produzindo. Isso é muito importante. A gente é uma questão de um ciclo. Né, e o ciclo das empresas nesse papel é o início. Né, você dá uma sustentação para que aquilo cresça e se torne sustentável. A Central de Valorização de Materiais Recicláveis, a Rede Cata Paraná, eles só se tornaram realidade
graças ao apoio incondicional que foi dado pelas empresas, pelos sindicatos, pelas associações que participaram e participam financeiramente deste projeto, a participação efetiva com o seu apoio e aprovação do Ministério Público do Meio Ambiente, Ministério Público do Trabalho, Secretaria Estadual do Meio Ambiente e as prefeituras locais, e também aos catadores que confiaram nesse projeto e que estão colhendo hoje os frutos dessa confiança. A Rede Cataparaná precisa muito do apoio dos empresários para sempre incentivar cada vez mais as pessoas crescerem e nós, para poder progredir cada vez mais, melhorar nossas condições de trabalho financeira, porque a maior parte das pessoas, a família de classe baixa, eles dependem da reciclagem. Então, eles queriam ter um apoio dos empresários para que cada vez possa crescer cada vez mais e melhorar cada vez mais a situação nossa. Eu não tenho dúvidas em afirmar que este projeto é fruto de um sonho realizado. Nós, movimentação de catadores e movimentos sociais, nos orientamos na luta pela realização de utopias. Isso aqui é uma utopia realizada, de forma que, além da questão econômica, vida e cidadania para nós catadores e catadoras. É uma empresa normal, né? Só que de catadores, né? Então aqui é uma família. A minha família, a primeira eu deixei em casa, a minha segunda família é aqui. É o que eu tenho que dizer, Rede Cataparaná é muito bom, dá muitas oportunidades.